sabia que o dedo entra. O dedo entra depois dos 40. Você sabia que o dedo entra. O dedo entra depois dos 40. Se você não entender, eu agora vou explicar. Todo homem depois dos 40 tem que se examinar. Se você não entender, eu agora vou explicar. Todo homem depois dos 40 tem que se examinar. Tem gente que gosta, tem gente que não gosta. Você tem que fazer o exame da próstata. Tem gente que gosta, tem gente que não gosta. Você tem que fazer o exame da próstata. E que tipo de droga vocês vão me dar? Ah, o Dr. Hall só usa um remédio. Amor. The way I do.